O Cerrado Brasileiro, 2 milhões de quilômetros quadrados, 10 estados do Brasil. Essa vegetação exuberante, o berço das águas, tem um representante, o Sr. Benjamin. Além de uma homenagem a este notável homem do campo, este filme relata um exemplo de vida de um homem que traz consigo a marca de uma época onde o amor à terra, ao próximo e à natureza eram mais que simples nomes. Era um modo de vida. Casado com Dona Luzia, pai de 5 filhos, 10 netos. Conheça mais um serratino chamado Benjamin. Meu nome é Benjamin Ferreira Menezes, nascido em Minas Gerais, município de Monte Alegre. Nós viemos para Goiás, papai mudou para cá em 1939, eu estava com 7 anos. Hoje eu estou com 85 anos. Então, primeiramente, quero agradecer a Deus pela minha saúde, pelas graças que a gente recebe todo dia, que sem Deus nós não é ninguém. E do Cerrado a gente veio aprendendo com os avôs, com meus pais, vim parando essa prática. Então hoje eu tenho muita experiência com o Cerrado, dou muito valor no Cerrado. Do Cerrado vem a água que nós não fica sem ela, vem o alimento, vem o remédio, vem tudo do Cerrado. Eu chego aqui de manhã, a primeira coisa eu aguar minhas plantinhas, que eu zelo delas, planta medicinal. E depois eu vou olhar, vou plantar mais uma muda daqui, outra dali. Atender uma pessoa que chega me procurando. Aí o que eu sei, o que eu posso passar para ele, eu estou atendendo o povo. Ando aqui nas trilhas com os alunos, com as crianças, com todo prazer. Dou muito conselho que nós precisamos preservar o resto do cerradinho que tem. E plantar muda sempre, aonde nós recebemos um ar puro no Cerrado. Então o Cerrado que ajuda a preservar a umidade e trazer a chuva. Depois que chove, molha a terra igual, fica mais fácil, que aí ela sobe a evaporação e volta. Então hoje está difícil por isso, que a chuva está muito pouquinha, a terra está tudo seca e lá vai cada vez pior. Começou a arranca do Cerrado, estragar o Cerrado, mais ou menos em 64. Então dali para cá já foi só estragando tudo, acabando com o Cerrado e a chuva foi diminuindo também. E de primeiro chovia aí 5, 6 meses de seca, 6 de chuva. Agora arrebentou tudo, estragou tudo, é onde está mais difícil. A terra vai ficando seca e não tem força. Enquanto não molhar bem, não chove. Enquanto está quente, está difícil para chover, porque a terra está seca, ela não puxa a chuva. Meu coração está doendo de ver essa árvore, um jatobá, quebrou um galho até lá em cima porque estava seco, a outra parte estava verde. Mas como o pé dele estava seco, queimou, o fogo derrubou. Isso é uma coisa que não pode acontecer. Cerrado tão rico de remédio natural, tem tanta coisa boa aqui que não pode deixar. Isso é uma riqueza, é vida. A importância do Cerrado na medicina, para quem conhece, ela é muito grande. Eu conheço bastante do Cerrado, as raízes, o remédio, tudo. Falo o nome dessas plantas do Cerrado, quase tudo. Pouca coisa que eu não conheço. Para falar o nome, quase toda ela é remédio. Para quem acredita e fazendo e usando, não precisa ir na farmácia comprar remédio, não. Graças a Deus eu não sofro dor, mas também só uso mais coisa natural. Que no livro fala, o povo está morrendo igual o peixe, pela boca. Que hoje come muita coisa errada, toma muito antibiótico. Então a maior doença é sangue sujo. Se limpou o sangue, já melhora muito. Estou aqui de frente ao algodãozinho do campo. É um remédio depurativo do sangue. Tem aqui o barbatimão, cicatrizante, curar a ferida. Tem o jatubá, que é um remedião para tirar a dor do corpo. Tem a douradinha, que é um grande remédio para os rins. Tem o jequitibá. Tem a carobinha, mama cadela, tudo é remédio medicinal, muito bom. É
Uma empresa grande que tem aqui no município pediu para a gente fazer o levantamento da água da abóbora, que é a água que vem para Rio Verde, e andando em todas as nascentes. E nós descobrimos 54 nascentes da abóbora. Então hoje a água da abóbora aumentou. Por quê? Foi tudo fechado e muitos plantou muda, então as águas aumentou. Então isso aí é uma coisa que a gente passa para os fazendeiros, para todos. Fechou a nascente, por si ela já vai criando matinho. E se você plantar mais, ajuda mais. Então as pessoas vêm aqui no viveiro pegar muda, eles chegam e me procuram, sou Benjamin, qual é a muda que é mais própria para plantar nas nascentes? Aí eu mostro, explico, ensino o jeito de plantar. Nós fazemos aí uma base de 15 até 20, 25 mil muda todo ano. E o povo está levando e plantando tudo com a orientação da gente. Gente, essa beleza da cachoeira aqui está acabando. Então daqui uns 30 anos, como é que vai viver esse pessoal novo, quem vem aí, essa juventude? Aí vai acreditar que o seu Benjamin falou. Então precisa cuidar da beleza para ela aumentar mais, senão acaba antes da hora. Este ramo que está aqui na minha mão chama São José. Ele é um ramo que ajuda a aumentar a água, segurar as nascentes, as erosão que tem nas beiradas das represas. Você joga ele lá, vai crescendo e aumentando, ajuda a aumentar as águas. Nossa região é uma região muito rica, produz muito, tem muito gado, tem porco, tem muita criação. Então é uma região que os fazendeiros, as empresas, não pode estragar. Nós temos que preservar nossas águas, preservar o resto do cerrado que tem. O nosso cerrado aqui nunca tinha queimado, com 16 anos aqui, agora queimou. Isso aconteceu para toda a banda e está acontecendo até hoje. Então vai ficar na história. Então isso aí é que me preocupa muito. Então eu quero deixar um recado, uma lembrança para a juventude. Tem que ter cuidado com a sua vida e ter um cuidado com o nosso verde, nós plantar mais muda, enverdecer nosso ar para todo mundo, melhorar para os seus filhos, para os seus netos, para as pessoas jovens, quem vem aí.